Segunda série, o cara, sargento, sabadão, feriado, comércio aparentemente tranquilo, e uma dupla presa e novamente fazendo furto na cidade, um deles com passagem já pela polícia, quase 3 anos de cadeia. Como que aconteceu essa situação aí? Como que vocês pegaram esses indivíduos aí? A equipe estava em patrulhamento aí pela área central, quando pela rua Pedro Drux ali, deparou-se com o senhor João Carlos, proprietário da loja Cascareco, aí, informando que 2 elementos haviam acabado de furtar alguns objetos de sua loja. Depois das características, então, a equipe iniciou um patrulhamento na região central, né? Onde na rua Lourenço da Xoxa realizou a abordagem, sendo localizado com os mesmos aí, os objetos furtados aí da loja do solicitante, mais alguns objetos da Nicei. A dupla saiu fazendo limpa na manhã de sábado, então? É, saiu cedo já, limpando aí o comércio aí. O município também tem umas roupas de criança ali. É, vamos procurar identificar o proprietário aí, o dono das roupas ali, para também orientar a descer na delegacia. E se enquadrado em que tipo de crime, sargento? Seria um 5-5, um furto? É, um 5-5 furto, né? Furto simples. É. Sem uso de arma, seria sem mais de descuido, arma, né? É mais a mão grande ali, o descuido ali da vítima ali, para subtrair os objetos. Né? Qual a identificação da dupla aí, sargento? Por é, um atende pelo nome de Assílio Reinaldo dos Santos e outro é Thiago Rafael Madeira. Esse Assílio é o que já tem uma boa ficha criminal aí já. É, o Assir aí, segundo levantado aí, o mesmo já tem passagem por roubo a mão armada e também já por furto em situações anteriores. Ok, sargento, obrigado. Eu, João Carlos, empresário, ou Casca, dono de uma loja de utensílios e variados na cidade. Você foi vítima dessa dupla aí que estava furtando na tua loja? Conta pra nós como que aconteceu isso aí. Sim, chegaram o vovô e o netinho ali, né? E distraíram minha esposa, querendo comprar vários brinquedos caros, carrinho de controle, tudo, pedindo para fazer presente. E minha esposa foi fazendo os presentes que eles pediram e eles foram levando meia, boné, o que eles acharam pela frente. Eles iam furtando, um furtava enquanto o outro distraía a sua esposa. Eles colocavam aonde esses objetos? Colocavam dentro da sacola que eles estavam em mãos. Por e enchendo. Daí, eu como eu estava dentro de casa, né? A minha esposa gritou que tinha acabado de ser assaltada, né? E eu saí para fora de casa, por azar dos dois, a viatura estava parada no sinaleiro, a uma quadra deles. E daí, com sucesso, os soldados ali, de parabéns, pegaram os dois e... Abordaram eles a um pouco mais de 50 metros da tua loja. E recuperaram todos os teus pertences. Recuperaram todos e mais alguns ali, sendo que tem produtos ali de farmácia, de outras lojas ali também. Que vão ser reconhecidos agora. Qual que é a sensação, Casca, depois de ter roubado, o susto e na sequência já ter a dupla presa, os produtos recuperados? O que é que você pode me dizer? Eu posso dizer que é dar os parabéns para os policiais que estavam na viatura. E sei, né? É, bem no centro da cidade, um feriadão aí. E a gente tá nas mãos desses vagabundos aí. Os comerciantes têm que ficar um pouco mais atentos com esse tipo de distração, então. Essa prática já é velha, né, Casca? Um distrai, o outro furta da loja. Isso.
É filho, é, como que fala ali, né? Figura carimbada já, né? Não é adianta. Um deles tem passagem e tal. Tem. O vovozinho ali ensinando o netinho a roubar. Brinquedo, perfume e roupa. Ok, Cássio, obrigado.